Então, hoje vai ser o nosso primeiro programa aqui de Voando Baixo, tá bom? Eu vou conversar com vocês, eu vou contar histórias, vou tocar um pouquinho, mais ou menos. Eu tenho escrito muitas coisas durante a minha vida e eu vou contar essas coisas, são pensamentos meus que acontecem na vida musical, tá bom? Esse som que eu fiz agora é de Jesus Cristo Superstar, de Andrew Lloyd Webber e Tim Rice. E eu adoro essa ópera rock. Mas eu toquei ela porque eu vou viajar para os anos 70, 1972. Eu vou contar mais ou menos como foi o começo dos Secos e Molhados. Como foi o meu começo nos Secos e Molhados. Como foi o começo da banda nos Secos e Molhados. 1972, eu no contrabaixo, Emílio Carrera nos teclados, John Flavin na guitarra e Marcelo Frias na bateria. Nós tocávamos num teatro que se chama Ruth Escobar, na Rua dos Ingleses, em São Paulo. É um teatro que fica lá embaixo, são três andares, o terceiro subsolo, um teatro lindo que tem lá embaixo. E lá estava rolando a peça A Viagem, de Luiz de Camões, sobre as Lusíadas. Então, você entrava no teatro, tinha toda a plateia, aí tinha o fosso dos músicos, onde a gente estava, e lá o palco grandinho. O que acontecia nesse palco? Nesse palco tinha, uns 20 centímetros acima do palco, tinha uma plataforma enorme, quadrada, presa por fios de aço, né? Porque a peça era sobre uma nau portuguesa, então era uma caravela, né? E aqueles fios, aquilo se mexia durante a peça inteira. E quando tinha tempestades, então se mexia mais. E em volta tinha praticáveis e escadas. E em cena era musical, né? Era musical raiz. Tá? Musical na raça mesmo. E tinha um coral, todo mundo cantava, tinha 50 marinheiros lá em cima, fazendo a peça. E nós tocando aqui embaixo, a gente só dava para ver a nossa nuca, o público, né? E entre esses 50 marinheiros, um deles era o Ney Matogrosso, que era apenas parte do elenco, cantava com todo mundo junto. E ele, o Ney Matogrosso, tinha, na vida particular dele, no Rio de Janeiro, tinha um trio vocal, formado por ele, Ney, o João Ricardo e o Gerson Conradi. E eles convidaram um flautista, que era Sérgio Rosadas. Então, eles quatro tinham um grupo que se chamava Secos e Molhados. Era meio folk, eram dois violões, uma flauta e três vozes. Aí, como voltando à peça, como todo mundo do elenco sempre convida os amigos, convida a família, faz lobby com empresários, o Ney Matogrosso convidou para assistir o João Ricardo e o Gerson Conradi. E eles assistiram a peça. Terminou a peça, normal. Chega o João Ricardo para a banda e fala: eu quero vocês na banda Secos e Molhados. A gente não sabia nem o que era. Então nós, mas como a gente topava qualquer coisa, nós topamos fazer isso. Aí que virou octeto, né?
E naquele fosso era muito incrível, porque tinha, a gente fazia um belo de um som, mas tinha espaços onde era falado, então a gente não tocava. Eu com o Emílio ficava na minha esquerda aqui, a gente ficava jogando baralho na hora, carta maior, a gente apostava dinheiro, mas nunca pagava, ninguém pagava nada, era só brincadeira. Então tinha muito espaço que a gente ficava só de bobeira lá. E do outro lado tinha o John Flavin e o Marcelo Frias na bateria. Que mais? Aí, o que acontece? Deixa eu ver que tem uma colinha aqui. Bom, aí tinha o Moraci Duval, empresário do grupo. Um cara incrível, meu amigo até hoje, maravilhoso, Moraci Duval. E lá em cima do teatro tinha um bar, no térreo tinha um bar, que se chamava Casa da Badalação e Tédio, olha que nome incrível. E todo mundo ia lá tomar uma, conversar, né? Trocar uma ideia, e a gente tocava lá, com Secos e Molhados. Aí começou a ter repercussão, aí nós fomos tocar, a oportunidade de tocar no Teatro Itália. Fomos tocar no Teatro Itália, e isso é muito louco, porque no primeiro dia tinha tipo 20 pessoas, no segundo dia tinha 40, e no terceiro dia tinha 80, e 160, e ficou dobrando, e já não cabia mais gente no teatro. Aí nós fomos para o Teatro 13 de Maio, que ficava na Rua 13 de Maio, no Bexiga. Aí lotou, era um mês inteiro lotado, aí que rolou aquela situação de que os empresários americanos chegaram lá e quiseram contratar os Secos, e os Secos não topou, e eles voltaram para os Estados Unidos e montaram a banda Kiss, que usava maquiagem, que nem os Secos. Eu não tenho a menor ideia de quem está certo, do que foi primeiro, o que foi depois, e não quero nem saber também. Só estou contando o que aconteceu lá. E aí, a partir daí, pintou um contrato para gravar o primeiro LP dos Secos e Molhados. E foi divertidíssimo, porque era tudo meio descompromissado. Se a gente soubesse que a gente ia vender 1 milhão de discos, não ia ser tão divertido, porque ia ser muita responsabilidade, muita pressão, tá bom? Então, uma coisa que eu quero destacar, que um tempo atrás eu vi nas redes sociais dois rapazes, não me lembro o nome, muito simpáticos, muito comunicativos, fazendo um programa deles, assim, falando a história dos Secos e Molhados. Eu fiquei interessado, assisti tudo, muito legal. Eles são divertidíssimos, muito legal. Só que teve uma coisa que eles falaram, que, lógico, eles são mais jovens, eles, de lá para cá, tem boatos, tem coisas que vão crescendo. Então teve uma coisa que não estava certa, não era uma mentira, não era uma invenção, era que os boatos foram chegando, que na gravação, no estúdio, tinha o Zé Rodrigues, incrível Zé Rodrigues. O que o Zé Rodrigues fez nesse disco, no primeiro LP? Ele fez o arranjo da música Fala, um arranjo lindíssimo, maravilhoso, com cordas, e ele fez um solo de Moog, sintetizador, demais. Ele fez isso, e depois ele fez o solo de sanfona na música Ouvira. Agora, esses dois rapazes, eles falaram que o Zé Rodrigues gravou todas as músicas dos dois LPs. Isso não é assim. Quem gravou as músicas dos dois LPs, todas as músicas, foi o Emílio Carrera. Tá bom? Só para esclarecer. Nada contra, não estou reclamando de nada desses dois rapazes. Eles foram ótimos no resto da história. Só isso aí tinha um equívoco que eu estou acertando agora. Tá bom? Eu acho que acabou o programa agora. Não sei. Ah, não. Eu vou tocar um pouquinho. Thank you.
Você gostou? Se você gostou, chega junto, aparece mais. Tem coisas bem legais para fazer. Se inscreve e aperta no sininho para você saber quando vão ser os programas, tá bom? Eu vou falar, eu vou contar histórias, eu vou tocar, eu vou falar uns pensamentos que eu tive durante a minha carreira, sempre relacionado com a música. E vou convidar amigos para entrevistar, enfim, vai ser bem legal, viu? Se você quer ter aulas de baixo ou de música em geral, eu estou dando aulas no Centro Cultural Butantã, na rua Corifeu de Azevedo Marques, 1882, tá bom? E eu vou deixar o meu WhatsApp anotadinho aí embaixo, tá bom? Eu dou aula para iniciantes, para intermediários, para avançados e para gênios, tá bom? Conte comigo. Oração.